E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um conteúdo nesse canal literário. E hoje vamos falar sobre o livro Tudo Bem Quando Termina Bem. Então, te segura na cadeira, pegue o seu fone de ouvido e vamos para mais um resumo de livro. Título: Tudo Bem Quando Termina Bem. Autor: William Shakespeare. Editora: Mimética. Páginas: 98. Essa peça foi escrita provavelmente entre os anos de 1598 e 1608, sendo publicada pela primeira vez em 1623. É um texto que apresenta um dilema ético complexo, que apresenta um problema que não poderá ser resolvido com soluções simples. A peça é baseada no conto de Giletta di Narbona, presente no Decamerão de Boccaccio. Pelo seu final truncado, ainda hoje é uma das peças menos conhecidas de Shakespeare. Estamos na corte do rei da França, e a condessa de Rossillon tem como pupila Helena, uma dama de baixa estirpe, filha de um falecido médico. Helena era apaixonada pelo filho da condessa, Bertrand. Com a morte de seu pai, Bertrand é convidado pelo rei a assumir o seu posto como assistente real. Chegando na corte, Bertrand encontra um rei muito doente. Como Bertrand era indiferente ao sentimento de Helena, esta arquitetou um plano para finalmente conseguir o tão sonhado casamento com o conde de Rossillon. Sendo filha de um médico, Helena dominava a arte da cura. Propôs ao rei que, se conseguisse sua cura, gostaria de contar com a ajuda real para casar com Bertrand. Se não lograsse êxito na medicação do rei, colocava sua vida à mercê do destino. Tendo conseguido salvar o rei, Bertrand foi convocado para ser informado de que seu casamento com Helena estava arranjado. Porém, Bertrand, envolvido pela conversa de Paroles, um assistente desleal do conde, arquiteta um plano para fugir desse compromisso matrimonial. Com um conflito em curso em Florença, Bertrand se oferece para lutar ao lado do príncipe florentino sob as cores do rei da França. E para sua futura esposa traça algumas concessões. Para que Helena pudesse chamar Bertrand de esposo, ela deveria apresentar o anel que Bertrand carregava no dedo e que jamais sairia de sua mão, e que trouxesse no ventre um filho que ele, Bertrand, houvesse gerado. Sentenciada a morrer sem seu estimado pretendente, Helena retornou para a casa da condessa. Tomada por uma grande tristeza, Helena se despediu da condessa de Rossillon com o objetivo de seguir sem destino até que a morte a encontrasse. Na Itália, Bertrand foi um guerreiro valioso e um conquistador irrefriável. Matava inimigos com o mesmo ímpeto que desvirginava as moças da cidade. Bertrand então conheceu Diana, uma jovem que morava com sua mãe viúva. Tudo encaminhado para que Bertrand fizesse mais uma vítima para sua luxúria. Porém, ele não contava que Helena também havia chegado à cidade e manteve contato com Diana e sua mãe. Helena contou toda a verdadeira história de Bertrand. Conseguiu comover Diana e planejou uma armadilha para Bertrand. No dia e no horário marcado, Helena estaria no lugar de Diana, trocaria o anel do dedo de Bertrand e engravidaria dele. Com a notícia de que Helena havia sumido, e tomando sua pretendente como morta, Bertrand retornou para Paris. Lá chegando, percebeu que havia caído em uma armadilha, quando Helena apareceu usando o seu estimado anel e carregando em seu ventre um filho gerado por Bertrand. Mudando de opinião como quem muda de roupa, Bertrand aceita o destino traçado para ele e concorda em casar-se com Helena. A peça gera alguma controvérsia porque Bertrand se mostra um personagem insuportável durante toda a peça, não gerando sentimentos positivos por ninguém ao seu redor. Porém, podemos também ver Bertrand como um jovem imaturo que ao longo da peça vai construindo seu caráter e aprendendo lições valiosas sobre valores morais. A peça está inserida em um contexto onde súditos ingleses católicos passaram a ter que prestar um juramento de fidelidade ao rei James, que era protestante. Esse fato pode esclarecer a mudança repentina de Bertrand, aceitando a exigência real súbita de que deveria se casar com Helena. Uma peça menos conhecida de Shakespeare, mas que ainda assim traz muita reflexão sobre as relações humanas e suas convenções e conveniências sociais. Se você gostou desse episódio, deixe o seu like e se inscreva no canal. Além disso, colocamos na descrição do vídeo um link exclusivo para você adquirir esse livro. Para mais resenhas como essa, acesse resumodelivro.net. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo Resumo de Livro.